E aí, Vietcong? Olha os Vietcong. Ó, sabe o que que é isso aqui? Isso aqui é camaradagem, ó. O pessoal me dando uma força aqui, ó. Entendeu? Aí. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Vietcong. Aqui eu sou Vietcong, rapaz. Vai ver só. Aqui é só os Vietcong que conseguem sobreviver. Ó. O cara que vai me dar uma força aí. Aí tem uns quadrinhos já prontos, né? Vou pôr aqui. Ó, tem uns aqui já prontos, né? Que é a impressão. Aí tô vendendo essas impressões aqui. Né? Tem várias aqui, ó. Essa daqui é muito louca. Ó, lá vou imprimir meus trampos. Meus trabalhos. Tem uns aqui. Isso aqui, ó, eu vou levar, mas eu acho que eu vou pintar tudo por cima, Pequeno Príncipe. Olha isso aqui, galera. Isso aqui é tudo para fazer uns quadrinhos, põe aqui, ó, por dentro, tá? Entendeu? Que eu fazia lá em São Paulo, aí tá feito. Olha o tanto que tem, ó, ganhei. Foi o João da tabacaria que me deu. Vocês acham isso aí muito? Pera aí. Vamos já pronto aqui. Aí, ó. Graças a Deus, hein? Sempre a gente acha alguém que ajuda a gente. Tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês, malandro. Quando a gente quer fazer um bagulho da hora, tem sempre gente que quer ajudar a gente. Né? Por isso, quando a gente tá bem também, a gente tem que ajudar os outros, né? Não é pensar em si mesmo, não. Caraca, olha quantos, meu. Ué, vai dar pra fazer um monte de quadro, ó. Entendeu? Aí por isso que eu fico meio sumido. Fiz um monte de trabalho ali no computador já. Eu não tô sumido. Eu tô quieto, né? Você tem que mostrar o resultado. E é isso aí. Aí tem. Queria agradecer o Cláudio, a Neca. Aí eles vão ajudar a comprar a bicicleta. Ai, caraca! Né? Vou começar a pedalar pra lá e pra cá também, né? E ter um transporte, porque se ficar pegando ônibus, aí não dá, né? É muito dinheiro que vai. E é isso aí. As coisas vão acontecendo aos poucos. Aos pouquinhos vai acontecendo. É, eu falo pra vocês, meu. Quando você fala que você quer uma coisa, você vai e faz acontecer. O pessoal que tá perto olha, fala, ih, o cara ali quer mesmo. A pessoa quer mesmo, então vamos dar uma força. O primeiro passo tá aqui. Eles me deram a ajuda do primeiro passo. Né? O primeiro passo é esse. O segundo é eu. O terceiro, o quarto, o quinto sou eu. Só que agora, né? Agora tô sozinho, né? Então eu corro sozinho aqui. E é isso, né? Sozinho com a ajuda de Deus, com a ajuda dos meus amigos aí, né? Com a ajuda dos amigos, com as pessoas aí que eu posso contar. Sozinho eu nunca tô. Nunca tô sozinho. Sempre tem gente aí que vai dar uma força. Essa semana já tem feira, né? Eu vou pra feira. E é isso, né? Daqui a pouco tá pintando aí verão também, né? É, quero estourar aí no verão. Quero fazer um 100 quadro Pequeno Príncipe pra deixar pro verão também. Ixi, aqui tem. Ele falou que dá pra fazer 250 quadros nisso aqui. Ele fez só 20. Então tem 230 quadrinhos aqui que dá pra fazer. É muita coisa, né? É, só que eu preciso comprar, sabe o que, galera? Tecido, né? Era bom, sabe o que? Meu canal pegar um patrocínio, né, cara? Da Paris Telas, de alguém, entendeu? Se alguém conhece esse pessoal, manda os vídeos pra eles aí, né? Pra ver se o canal pega um patrocínio aí de alguém. De tinta, né? Aí eu não ia precisar comprar tinta, né? Ou tela. Quem tiver tela, quem tiver tinta, quiser me dar também, eu tô aceitando, né? Quem tiver tinta acrílica, eu tô pintando com acrílica, tá? Se for óleo também, pode mandar, que eu pinto com óleo também, não tem problema.
Ah, pinta com tudo aqui, nós faz tudo, faz arte, né? E arte se faz com qualquer coisa, certo? Se alguém conhece essas empresas grandes de arte, manda os vídeos aí para eles, tá bom? É isso aí, vamos que vamos. Agora vai sair uns pequenos príncipes, hein? Agora vai sair coisa aqui de Floripa, vou fazer de tudo. Fazer uns pássaros, né? É, tem sagui aqui. Hoje tinha um sagui bem aqui. Aí tem uma trilha também que o rapaz falou para mim fazer. Aí eu vou tentar fazer aí, vou estar de bicicleta mesmo. Vou estar de bike, eu vou tentar fazer essa trilha. E é isso, né? Queria agradecer aí o João aqui. Pois eu já falei com ele. Ele é um cara gente boa ali. Aí ele, ó, pode pegar, pode vender. Sabe o que que ele falou? Olha a tamanha humildade, né, da pessoa. Deixa eu escurar aqui. Ele falou assim, tu faz lá e tu vê se tu me dá um, né? Pô, você acha mesmo, galera? Olha o tanto que tem, né? Olha isso aí, ó. Olha aquilo ali. Você acha que eu vou dar um pra ele? Porra. Depois eu vou montar umas telas aqui e dá pra ele, né, meu? O cara merece, pô. Tá dando uma força também. Eu sou assim. Eu tinha um monte de quadro, dei um monte de quadro pra várias pessoas. Eu acho que uma mão lava a outra. Uma mão, ela se lava. Mas é mais difícil. Quando uma mão tá lavando a outra, é mais fácil, né? É melhor. Então é isso aí. Agora bora esticar aqui os quadrinhos, montar, né? Fazer pra sexta-feira tá levando lá na feira. Tá? Então é isso. Obrigado aí a todos. Obrigado também ao Cláudio, a Neca. Eles estão me dando uma força aí para comprar a bike, né? Já vai sair a bike também. E é isso aí, né? Novos ares, né? Novas metas aí, né? É isso. Arte é vida. Valeu, galera. Até mais.